Sorria, nobre homem do salário atrasado. Sorria pro espelho pra convencer o contrário. Sorria. Tão dizendo que faz bem. Sorria. Mostra esses dentes também. Espalham lixo nas cabeças que são vasos limpos. Fazem de conta que são sanitários. Um bando de otários te bombardeiam moralmente e negativamente, com o objetivo de armar um circo de burros enrustidos. Circo dos palhaços. Deschavadamente morais. Olá, está no ar mais um programa Som da Terra. E nesta edição a gente recebe um músico e compositor capixaba que faz parte da nova geração de cantores aqui da ilha. Aqui com a gente, André Prando. Seja bem-vindo, André. Obrigado. Gostaria de agradecer o convite e é isso. Apresenta então pra gente o músico que está te acompanhando. Tá aqui do meu lado tá o nosso baterista, Henrique Paoli, que faz parte da banda que está tocando comigo nesse projeto solo. No baixo a gente tem o Bruno Massa e na guitarra, Condor. Que não estão aqui com a gente hoje, mas enfim. Então você tem um projeto solo que conta com outros músicos, né? Isso. Mas você não tem uma banda, ou quer dizer, ou seria André e Banda, como é que é? Ou tem um nome a banda? É André e a banda, né? Mas o nome é André Prando, né? Mas assim, a gente se apresenta assim como a gente está se apresentando. Eu e o Paoli, especialmente, a gente costuma se apresentar mais juntos. Mas a banda existe, né? Formação completa para fazer shows que vêm por aí. Essa nova geração de músicos não costuma ter um gênero bem limitado. Acontece mesmo com você? Acho que não é todo mundo que tem essa coisa, né? Tem gente que veste uma coisa, veste um gênero mesmo, né? Veste enfim. Mas o meu projeto, eu costumo dizer isso, que não se segura muito num gênero, porque as músicas, tem música que é alguma coisa parecida com samba, a maioria, né, tem a base bem rock and roll, então é uma coisa bem variada, porque é um trabalho meu, né, é uma coisa intimista. Porque antes de começar com esse meu projeto solo, eu tinha uma banda, né, só de rock and roll. Então eu comecei a compor outras coisas, porque eu não parava de compor, né? Então muitas ideias não se encaixavam com o perfil da banda, então eu comecei a compor sozinho. Então assim, são N ideias, né? Então tem. Mas é rock and roll. Querendo ou não, é rock, né? Então digamos que seu gênero é um pouco mais pro rock, mas aí você costuma dizer então que não tem um gênero limitado. É assim. rock, né? Mas assim, as músicas em si não são... o foco delas não é só o ritmo, no caso. Não é só o ser rock. A letra em si a letra em si é muito forte, né? Tem a poética muito forte. Então, é um rock esperto. E você que compõe as suas músicas? Sim. E quais são suas inspirações, assim? Em que você se inspira para escrever essas letras que têm esse cunho mais poético? Tem muita coisa de livros, né? Além da música, tem coisa de livros também, de filme, que eu sou bem ligado. Mas assim, musicalmente falando, tem... Raul Seixas é bem forte, né, para mim. Sérgio Sampaio, capixaba. Atualmente tenho me identificado muito com Maurício Baia, do Rio de Janeiro. E os clássicos do rock and roll, bandas dos anos 80 e tal. Beatles, Doors, um pouquinho por aí. Toca uma sua então pra gente ouvir mais um pouco? Vamos lá. Beleza. Ei, transeunte,
intimida uma informação. Eu conheci uns caras semelhantes em confusão. Passagem só de ida, sem poder olhar pra trás, sem pretensão nenhuma, sem pretexto e sem pressa. Sem pressa. Sem pressa. Sem pressa. Vou lhe explicar que nesse lugar os transeuntes vivos temem descansar. Somos vidas escravas da ambição dos ancestrais. Já vi erros perdidos que não têm onde morar. Já tem tumbão de ouro quem nasceu com um virado pra lua. Essa terra é sua. Pé na estrada, eu tô na rua. Eu sei que a vida é uma ponte que todos vão atravessar. Uma ponte que todos vão, todo vão. É uma ponte que todos vão atravessar. Uma ponte, a vida é uma ponte. E atinge e atinge e atinge e atingir o nirvana. Como surgiu o seu interesse pela música, André? Como dizer? Interesse em si. Bem, meu pai sempre me botava quando eu era criança mesmo, 5 anos de idade, eu ouvia música com meu pai, Raul Seixas. Pelo que bem me lembro, coisa que ficou poucas coisas que eu lembro da infância, né? Mas enfim, sempre escrevi poesia, né? Na minha infância toda eu desenhava, então eu era bem ligado com essa coisa da arte, sem saber que eu tô assim, eu tô mexendo com arte, não sabia. Eu só me identificava com aquilo, né? Desenhava o tempo todo, gostava de videogame pra caramba, era muito ligado nas músicas do videogame, fato. Até hoje, né? Enfim. E com 13 anos eu comecei a aprender a tocar violão, meu primeiro instrumento, né? Aprendi com amigos da escola, via o pessoal tocando e comecei a gostar. E esses mesmos amigos começaram a me apresentar as primeiras bandas que eu comecei a ouvir, né? E era rock, e assim, aceitei com a cabeça muito aberta. Então foi o primeiro contato assim com música, de eu pegar e para ouvir mesmo, já foi rock, né? Por isso que tem essa base forte, né? Não tem como escapar. Mas e aí, nisso de aprender aprender a tocar um instrumento, eu já comecei a compor, né? Tocar para compor. E aos 17 anos tive minha primeira banda, né? Os Mendigos Cientistas. E em 2011 comecei com minha carreira solo, me apresentar por aí afora. Você estuda música também? Estudo música na UFES, faço licenciatura. O Henrique estuda música também, faz bacharelado na UFES também. E com a arte você continuou? A música é arte, né? Claro. Mas os desenhos e tudo? Gosto de desenhar, meus cadernos são todos rabiscados. Toca mais uma sua então pra gente ouvir. Ok, o nome dessa é Sol do Meu Violão. Acho sol em qualquer casa do meu violão. Seu braço é um contraste demarcado desde quando eu não te conhecia, não. Eu dou a nota, te procuro e você sai da minha mão. Acabo ouvindo seu sussurro, impossível de esquecer então.
Essas montanhas dos meus dedos chamam, calo minha boca num instante estranho. Se você chamar pra ir cantar ao seu lado, vai ser bem mais lindo de se ouvir. Ensaio N melodias, sempre usando M de menor nesse tom elevado. E se você chamar pra ir cantar ao seu lado, vai ser bem mais lindo de se ouvir. O sol vem antes disso aqui. Eu acho um sol em qualquer casa do meu violão. Eu acho um sol em qualquer casa do meu violão. Eu acho um sol em qualquer casa do meu violão. Eu acho um sol em qualquer casa do meu violão. Eu ouço cores que os meus olhos juram pela menina nunca ter visto. Se você quiser, eu pinto um quadro qualquer com pentagramas que eu nunca soube ler. Tocando notas parecidas, eu me sinto plagiando a falta de criatividade. Se você quiser, eu canto sem piedade pra quem quiser ou não ouvir. Eu acho o sol em qualquer casa do meu violão. Acho o sol em qualquer casa do meu violão. Eu acho o sol em qualquer casa do meu violão. Eu acho o sol em qualquer casa do meu violão. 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 Sol do meu violão. Sol, yeah. Sol, sol, sol do meu violão. Sol do meu violão. Bela música. Aliás, Valeu. belo conjunto da obra aí toda. Massa, obrigado. E ela tem cara de que tem uma história, essa música. Toda história é uma música, né? Ou cada música é uma história. Essa música, em suma, eu não costumo compor muita coisa romântica, né? Então essa música é uma música romântica pro violão. Pro violão, Pro né? violão, Foi uma declaração de amor pro seu violão. Sem mais, Ok, vou te pedir licença rapidinho, a gente vai para um breve intervalo, mas depois a gente volta e conversa mais sobre a sua carreira. Demorou. E você que está nos assistindo, não saia daí, a gente já volta com mais Som da Terra. Olá, estamos de volta com o programa Som da Terra. E aqui no estúdio com a gente, André Prando. André, tem um clipe que você gravou de uma música sua, Choro Plebeu, né? Isso. Queria que você tocasse ela pra gente. Depois que a tempestade se foi que eu pude enxergar que o meu canto é vagabundo, nunca vi ninguém dançar. Desconheço samba, mas meus pés inquietos choram, e o meu choro penumbra, meio incerto, azul aurora. De fato existe um
lugar onde eu possa sossegar. Sempre perguntam onde diabos vou chegar. Meu caro amigo, minha boemia sempre me deixa pá. Se perguntarem, sair sem hora pra voltar. Depois da lama, meu incerto azul vem me visitar. Até parece um castigo de orixá. Depois do calo não existe a dor, mas quem quer se arriscar? Cemitério é praça linda que ninguém quer passear. Depois que a tempestade se foi, foi que eu pude enxergar que o meu canto é vagabundo. Nunca vi ninguém dançar. Desconheço o samba, mas meus pés inquietos choram. E o meu choro penumbra, meio incerto azul aurora. Eu tentei de tudo, mas meu samba não sambou no pé de ninguém. Quebrei a cara, mas quebrei e fui além. Chorei tão alto que a cidade inteira ouviu e compreendeu. Agora todo mundo dança, esse meu choro bebeu. Show! Valeu. Como é que foi o processo de gravação desse clipe? Totalmente aleatório, né? Quem dirigiu esse clipe e gravou foi Ormando Neto. Eu conheci o trabalho dele através dos trabalhos que ele estava fazendo com o músico Gabriel Coimbra, né? Ele fazia alguns vídeos e tal, teaserzinhos, enfim. Daí me identifiquei muito com o estilo dele, né? O estilo que ele empregava visualmente na música do Gabriel. E achando que tinha tudo a ver comigo, eu entrei em contato com ele, sem se conhecer mesmo, e disse, cara, expliquei isso pra ele, me identifiquei com o seu trabalho, né, com a estética que você usa. Acho que tem muito a ver com as músicas que eu tô compondo mesmo. E convidei ele pra bater um papo mesmo. E aí ele respondendo, a gente combinou um dia, fui na casa dele para conhecer, né, onde trabalhava e tal, que é em casa mesmo. E daí ele tinha pedido para eu levar o violão, né? Ele falou, cara, vamos fazer uns takes na rua. E mostrei algumas músicas para ele. E essa, quando eu mostrei, ele achou demais, falou, e meio que sem compromisso, ele falou, vamos gravar num beco que tem aqui perto de casa, que eu gosto muito. Sempre achei que dava para fazer alguma coisa naquele beco. E tem uma coisa meio boêmia nessa sua música que eu acho que implica bem, né? E a gente foi lá, eu sentei na calçada e toquei, e foi isso. Um clipe de um take só. O áudio do clipe, né? É o áudio captado no momento, então foi isso. E como é que tá a aceitação desse trabalho? Como que você achou? O clipe foi lançado no canal dele, né? Da produtora dele, a Red Cola Candy. Tá no YouTube. Foi lançado por lá mesmo. A divulgação foi basicamente por Facebook. Tem algumas mil visualizações. O pessoal aceitou bem, o pessoal gostou bem. Até porque era uma face nova minha que eu estava apresentando, né? Antes disso, as pessoas me conheciam como o vocalista da banda Mendigos Cientistas, né? Que era o trabalho que eu tinha até então. Então, assim, era uma coisa totalmente diferente, né? Vindo de mim. E bonita, né? Com uma poética forte, assim, bonita. As pessoas gostaram, enfim, gostaram. Você tem aproveitado muito as redes sociais para lançar os seus trabalhos? Unicamente. É o que tem ajudado, né, os músicos hoje. No momento é o que tem rolado. Na real é essa. Toca mais uma então sua pra gente ouvir? Certo. Essa Ou canta, né? Porque pode ser que ele toque. Essa chama-se Linha Torta.
invadiu minha residência sem limpar o pé. Deixou meu quarto sujo, bagunçado e até me fez tirar a roupa do lugar. Desconcertou minha linha torta para o alinhamento. Incomodou minha vela enchendo de vento. E a porta aberta resolveu deixar. Come on, boy. Você invadiu minha residência sem limpar o pé. Deixou meu quarto sujo, bagunçado e até me fez tirar a roupa do lugar. Desconcertou minha linha torta para o alinhamento. Incomodou minha vela enchendo de vento. E a porta aberta resolveu deixar. Os ponteiros passaram e você não passou. E a chuva cai lá fora, a chuva cai lá fora. Os ponteiros passaram e você não passou. E a chuva cai lá fora, chuva cai lá fora. Eu descobri sozinho que minha nega não existe, que quando eu choro ninguém ouve, é uma babaquice, e que isso ocorre em qualquer lugar. Eu descobri sozinho que tudo que chamo de posse passa, passe livre pro vazio dentro da cachaça. Todo mundo acha melhor deixar. Você passou, me despeço agora, me despeço agora. Mão acena de longe, e você passou, me despeço agora, me despeço agora. Bye bye, so long. Bye bye, so long. Say bye bye, so long. Bye bye, so long. Estou encantadíssima com o seu trabalho. Obrigado, que bom. Agora, um trabalho desse, imagino que você esteja participando de festivais, escrevendo suas músicas, está? Sempre que tem um festival por aqui, né? Acho que é um meio importantíssimo, né? De mostrar o trabalho. E alguma experiência, algum prêmio já? Ah, sim. Tem uma música que eu venci o festival Prato da Casa, que é organizado pela Rádio Universitária, em 2011, 2012, não lembro agora, que doideira. Enfim, o nome da música é Inverso no Luz, né? E essa mesma música passou no edital da Sebrae em 2012, uma coletânea de trabalhos autorais do Espírito Santo,
que ainda não foi lançado, mas está lá, foi contemplado, né? E que eu me lembre só, como com esse trabalho solo, isso, né? Mas com a banda eu já tive várias experiências em outros festivais, enfim. Faz um trechinho dessa que foi campeã, então, pra gente? Certo. Verso no Luz. Inverso ano luz, esse tempo me seduz. Inverso ano luz, esse tempo me seduz. Inverso ano luz, esse tempo me seduz. E agora, tem que colocar esse trabalho todo num CD, né? Tá em fase de produção, alguma coisa assim? Na verdade agora a gente está preparando um EP, que é menor, né? Vão ter 4 faixas. O EP está sendo produzido pelo Coletivo Expurgação, Santiago Emanuel e Alexandre Barcelos. Gravado e produzido lá. E eu estou contando com a ajuda desses magníficos músicos, Henrique Paoli na bateria, Bruno Massa no baixo e Condor na outra guitarra. Eu também estou tocando guitarra e cantando. E é isso, é delicado porque é o primeiro trabalho que eu estou lançando mesmo, né? É o primeiro CD mesmo que está saindo. Mas eu estou muito feliz, estou empolgado. A gente já tocou 2 músicas que vão estar no EP, que é o Solo do Meu Violão e A Ponte 2. E vão apresentar agora mais uma. Então, Som da Terra já teve participação, né? Eu vou só te pedir, então, para você deixar antes o seu contato, se alguém quiser entrar em contato com você. Pelo Facebook é muito fácil encontrar, né? André Prando. Enfim, lá tem ligação com outros canais. E o telefone de contato é 27 9710 8078. Meu e-mail é andré_prando@hotmail.com. É isso aí. Te agradeço muito, tá? Por você ter vindo aqui. E pode ficar feliz e empolgado mesmo com a produção do seu trabalho, porque realmente é magnífico, tá lindo, tenho certeza que tá agradando muita gente. Obrigado. Você que está em casa, também espero que também tenha gostado. Eu te espero no nosso próximo encontro. A gente se despede ouvindo mais um pouquinho de André Prando. Tchau, tchau. Já faz muito tempo, anos de cabra cega. Já disseram que eu me foco muito mais sem ti. Se eu cansei de falar alto e defender bobagens, uma nova nuvem de exagero aponta pro seu fim.